Fala, gurizada, beleza? Sexta-feira marotinha! Sexta-feira para reunir os amigos. Sexta-feira, dia da família, exatamente. Pois é. Gurizada, hoje eu trago para vocês aqui uma atualizaçãozinha de um deck que eu gosto muito, que é baseado nessa carta que eu gosto mais ainda, que é o Amuleto Primal, artefato de custo 4, diminui o custo das instantâneas e feitiços em uma mana. Toda vez que eu congelar uma instantânea ou feitiço, eu coloco um marcador nele. Se houver 4 ou mais, eu transformo na fonte primal, que adiciona uma mana de qualquer cor ao ser virada. E aí, se aquela mana for gasto para congelar uma instantânea ou feitiço, eu copio aquela mágica. Então prepare-se para ver muitas coisas copiadas, como por exemplo, Restauração de Portão Marinho. 7 manas, compra uma quantidade de cartas igual ao número de cards em sua mão, mais um, e não há limite para o número máximo de cartas em sua mão. Durante o restante do jogo. Ele também é uma mana azul, tem um terreninho azul que eu posso fazer. Nós temos aqui Rede Moinho de Pensamentos, encantamento de 4 manas. Toda vez que conjura uma mágica que não seja de criatura, compre um card. Então nós vamos comprar muitas e muitas e muitas cartas. Nós temos também aqui Ramp com Pedra da Mente. Temos Seleção de Cartas com Antecipar e Oráculo de Taça, que também é uma win condition, uma vez que a gente vai comprar muitas cartas do nosso deck. Nós temos Luz Banidora, que é uma remoção. Visão de Silundi, que pega as coisas que interessam pra gente. Sol Sangrento é muito bom, porque quando ele entra no campo de batalha, a gente compra um card e todos os terrenos perdem todas as habilidades, exceto as habilidades de mana. Isso não faz a gente perder a nossa habilidade do Amuleto Primal quando ele é um terreno, porque é uma habilidade de mana. A gente adiciona uma mana de qualquer cor e copia a mágica. É a habilidade de mana. E também ajuda a gente com o campo de Lotus, porque quando o campo de Lotus entra no campo de batalha, a gente tem que sacrificar dois terrenos. Só que se o Sol Sangrento estiver no campo de batalha, além de ele entrar em pé, a gente não sacrifica os nossos dois terrenos, e aí nós temos um terreno que adiciona três manas de qualquer cor. É um baita ramp. Temos Estrela da Extinção, que é muito legal, temos Cólera de Deus para remoção, Ira da Tempestade para remoção, Fúria dos Deuses para remoção, Despertar de Valakut, nos compra a carta e também é um terreno, e nós temos aqui Fadina dos Desejos, que tem o feitiço concedido, que busca coisas do nosso site. Exatamente. É basicamente essa a ideia do deck: copiar as nossas mágicas, remover coisas, destruir terrenos, comprar muitas cartas e ser feliz vendo a cara miserável do nosso oponente. Beleza, gente? Então, página inicial. Vamos ver o que que acontece e jogar. Vem comigo. Pois muito bem! Tomo, tomo! Tomaremos então, meu querido amigo Tomo, tomo. Tomo, tomo estará abrilhantando aqui o nosso vídeo de hoje. Vou manter esta mãozinha. Temos Garantia do Sol Sangrento. Despertar de Valakut. Olá, meu amigo, tudo bem? Como você é simpático, Tomo, tomo? Despertar de Valakut, que é aquela mágica gaúcha, né? Muito bem. Chamado de Emeria na 2, Fundição na 3. Você está de mono red, Tomo Tomo? Tomo Tomo. Eu julgava você uma pessoa tão legal, Tomo Tomo. Talvez era melhor ter feito Trioma, né? Mas tudo bem. Eu tinha grandes expectativas por você, meu amigo Tomo Tomo. Vai bater 4. Certo. Pois bem, pegou aí a nossa Pedra da Mente, que eu gostaria de tê-la feito, mas tudo bem. Choque? Não, mais 2, mais 0, mais 1, pim, pim, 7. Ai, isso dói, Tomo Tomo. Eu vou apanhar mais um pouquinho aqui, vou fazer isto daqui em Vosmecê, cara. Pra não apanhar tanto, pra não apanhar tanto, gurizada. Anaxes, beleza. Bateu 2. Pegou um amuleto primal. Coin. Show. Opa! Opa! Beleza, exilou. Exilou, não bota ficha. Ai, que delícia. Exilou, não bota ficha, Tomo Tomo. É assim que funciona. Outro Anaxes. Tá, aí vai ser embaçado. Opa! Botamos aqui um Sol Sangrento. Show de bola. Compramos um card. Fazemos isso daqui. E a vontade de fazer isso aqui. Eu vou fazer isso aqui, brother. Eu não gosto de passar vontade. Bota aí as fichas. Bota aí as fichas, cara. A ficha, no caso, né? Vamos lá, Tomo Tomo. Faça a sua criatura. Isso. Pois bem. Bateu. 1. Toin. Fui a 8. Show de bola. Iluminar o palco.
Land Saudação de Jaya. Entendi. Só que no caso aqui, o Tomo, eu vou destruir a sua land. Eu gosto quando você fica só com 3 lands. Mata as criaturas, fica só com 3 lands. Eu vou fazer essa land. Não pretendo comprar cartas neste momento. Pois bem, passou a vez. Olha só, vou fazer esse redemoinho. Vou fazer este antecipar, comprar uma carta, pegar uma da mão, é uma land. Pode ser você. Vamos dar um sustinho nele, entra a land. Passamos a vez. Pois bem. Vaporeon. Muito bom. Passou a vez. Passou a vez. Estrela da Extinção do Tomo. Compra uma carta. Land. Delícia. Matamos o bichinho dele. Land em pé. Avançar. Tomo. Campeão fervoroso. Perfeitamente! Patrãozinho querido! Fomos a 7. Fomos a 7. Embravecer, fomos a 4. Deixa eu fazer isso daqui. Compramos cartinha. Vou pegar isso daqui. Eu vou pegar isso daqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. É isso? 3, 6, 7, 10. 10. Eu vou fazer isso daqui. Comprar uma carta. Vou fazer uma Fúria dos Deuses. Compro duas cartas. Deliciosamente. Faço a land. Passo a vez. Opa! Ele achou uma land. Beleza, eu vou comprar aqui algumas cartas. Com a vossa licença. Mas são poucas cartas, tá bom, Tomo? Fica tranquilo, cara. Fica tranquilinho, irmão. Faço aqui um campo de Lotus. 3, 4, 5, 6, 7. Aí eu faço isso daqui. Compro mais duas cartas. E agora, o que que eu faço da minha vida? Que faço eu da vida sem você, Tomo? Eu acho que eu só vou passar a vez aqui, por enquanto. Por enquanto eu só vou passar a vez. Tomo, muito obrigado pela sua participação. Muito agradecido, meu querido amigo. Foi uma peninha, foi uma peninha. Nós somos meio babacas. Mas isso acontece. É sexta-feira. É sexta-feira, dia da família, né? Então, vamos para a próxima partida, meus queridos. Próxima partida, assim que o Arena deixar, com certeza. Mas ele vai deixar porque ele é um programa muito legal e funciona muito bem. Ok. Jean, ou seria Jean? Não sei. Jean ou Jean. Seja muito bem-vindo. Só uma lenda, não. Bulligan! Não tem. Vaza você. Land vai. Eu preciso de uma lenda, gente. Preciso de uma lenda, por favor. Lendezinha. Lendezinha pra eu. Lendozinha pra papai, por favor, jogo, por favor. Não essa, seu maldito. Ai, Por favor. Pode até entrar virada, mas não precisa, não pode ser campo de Lotus, ganso. Show. GW marcador. Ai, caceta. Ai, meu Deus, o que eu faço da minha vida? Vai. Certo. Show. 4 manas. Procissão dos Ungidos. Lende. Eita. Muito bom, cara. Próximo turno, Sol Sangrento, Campo de Lótus, Luz Banidora. Deus o livre. Que turno, meus amigos. Que turno, meus amigos.
turno. Certo. Mapa do tesouro, show de bola. Sol sangrento. O castelo perdeu a habilidade dele, eu compro uma carta, outro campo. Não, agora a gente vai rampar, irmão. Agora nós ramparemos. Não, eu vou tirar essa procissão dos ungidos aqui, que eu acho que é mais melhor de bom. Bem, passamos a vez. Mapa do tesouro, certo. Deixou no topo, certo. Outra procissão dos ungidos. Perfeitamente! Vou fazer isso daqui. Vou fazer isso daqui. Vou fazer isso daqui. Eu quero aqui. Você. Aí eu faço você. Compra uma carta. Show. Poder dos deuses. É o que temos. É o que temos. 3, 6, 7, 8, 11, 12. Certo. Pois bem. Pois bem. Land. Visita divina. Perfeito. Perfeito. Eu vou comprar aqui algumas cartinhas novamente, com a vossa licença. Faço o campo de Lotus. Aí eu vou fazer o quê? Eu quero fazer uma Pedra da Mente. E agora, o que que eu quero fazer aqui, gente? Eu acho que eu quero fazer isso daqui. Eu quero fazer isso daqui. Comprei uma cartinha. Volta você. Volta você. Antecipar. Antecipar. Não, você fica. Aqui. Você, você e você. Vamos comprar 9 cartas. Com a vossa licença, veio o amuleto. Show de bola. Passamos a vez. Beleza, você acabou de perder uma land, né? Ok, tem bastante mana aqui, tudo bem, faz parte. Land para o nosso brother. Que é isso? Toda vez que uma criatura entrar no campo de batalha, coloca marcador mais um em cada criatura que você controla. Perfeito, cara, perfeito. Faço aqui um campo de Lotus. Eu faço aqui um Prime Amulet. Compro Cartosa. Caracoles, o que eu faço da minha vida aqui, gente? Eu quero fazer isto. Eu acho que eu quero fazer isto. Meus amiguinhos. Cólera. Vou pegar uma outra aqui, uma restauração. Nós temos 27 cartas, 16 na mão. Vou comprar 17 cartas, confere? Confere, né? Vamos comprar 17 cartas então, Bruno. 18 no caso, 19. Enfim, 20 cartas, vamos lá. Aí tá bom. Sobraram quantas? 9. Não é? É. Vamos passar a vez aqui. Passamos a vez para o nosso querido amigo. Passamos a vez para o nosso querido amigo. Fez um gancinho. Perfeitamente! Esteja resolvido. Esteja resolvido. Jean, meu amigo, esteja resolvido. Até rimou. Até rimou. Não sei mais o que eu tenho na mão, porque é muita carta. Final de glória. Eita preula. Ainda bem que essas pragas não tem ímpeto, né, irmão? Ah, não, mas vai colocar mais um no ganso. Olha que safadinho. Olha que safadinho, brother. Beleza. Vai lá. Resolve.
criatura. Olha isso, velho. Que massa, cara! Que legal, mano. Que massa. Deus livre! Dá empate, Helena, dá empate. Perdi para um ganso 41-43, velho. Muito bom, cara. Muito bom. Muito bom seu deck, Gia. Muito boa a groselha. Deliciosa groselha! Pois bem. Pois bem, pois bem, pois bem. Vamos para mais uma. Gostei, gostei. Oi, eu gostei. Minha filha número 17 viu e gostou bastante. Vamos lá. Pois muito bem. JRoge 2369. Por que que a galera fica botando números nos nomes, né, cara? Sei lá. Eu não sei, meus amigos. Eu sei que eu tenho Pedra da Mente na 2. Dá para fazer Campo de Lótus. E tentar, velho. Vamos tentar, vamos tentar. Vamos ver. JRoge. Ele só precisa decidir jogar. Seria muito adulto se eu comprasse um Sol Sangrento, porque daí eu teria Campo de Lótus em pé. Nemias! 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 E aí, JRoge? Ô, JRoge? Ô, JRoge? Partiu? Broke? Ah, muito bem. Nós vamos manter, meu querido amigo. Ele buligou. Buligou. A 6. Land vai. Jogada de pro tour, JRoge. Vamos lá. Eu confio em você. Eu confio em você. Pois bem. Pois bem. Ah, JRoge! Ô, JRoge! Fá favor! Fá favor! Isso, além de vai. Assim é que nós gosta. No português, bem corretinho. Certo, Monolight. Bloodsand. Bloodsand is very good. Sol Sangrento é very good pra Dedéu. Porque eu faço ele, compro uma carta, faço Campo de Lótus em pé. E aí segue o baile. Vamos lá, o JRoge. JRoge. JRoge é o nome dele. E aí, o que que vai ser? Olá, meu amigo. Partiu jogar? Partiu jogar? Bom jogo. Boa. Ou pensando? Ups. Castelinho. Vai perder as suas habilidades mágicas, né? Monumento de Oketra. Parece adulto, com toda certeza. Vai bater 3, nós vamos a 14. Sol Sangrento, compramos uma cartosa, fazemos isso daqui, e aí eu olho as três do topo, pego um campo de Lótus e passo a vez. É exatamente isso que nós vamos fazer, meu amigo. Tudo bem pra você? Então tá bom. Bispa das Asas. Certo. Botou uma fichosa. Aspirante Luminarca. Botou fichosa. Botou deveros marcadores e CCCCs. Muito bem. Vai bater 5? Mas é 5? Que fala? Vamos a 9. Muito bem. Estrela da extinção. Ups!
Ups. A cólera de Deus. La cólera de Dios. La colerita de Dios. E aí? Anjo resplandecente. Tudo bem. Feito isso, não preciso mais dessa pedra da mente, compro uma carta. Antecipar. Despertar de Valakutia. Deixa eu fazer o seguinte aqui. Deixa eu fazer a seguinte mágica. J-Rog. J-Rog. Tudo bom. Antecipar. Olha as três. Campo de Lótus. Faço o campo de Lótus. E daí. Vou fazer esse oráculo aqui, brother. Olha as duas do topo. Enviar zero, não quero nenhuma no topo. Passei a vez. Passei a vez. Vamos ver, J-Rog. Lende. Muito bom. Tomo da mente labiríntica. Muito bem. Que mais? Algo mais para nós? Não? Tudo bem. Suspeitei. Eu vou comprar cartitas, cara. Quero comprar cartitas. Vou comprar. Meu medo. Bom, ai, cara, eu preciso dessas remoções, né? Essa é a verdade. Vou comprar uma carta só. Transforma. Acho que eu vou tirar você. Vou comprar duas. Opa, agora eu vou comprar uma porrada, irmão. Agora eu vou comprar uma porrada de cartas. Não é? Não é mesmo? Vou comprar uma porrada de cartas, olha só. Vou fazer a land aqui. Ô, oh, J-Rog, mas já? Pra quê, velho? Continua aí, tava tão legal jogar com você. Ô, oh, coisa. Ô, oh, coisinha! Oh, meu Deus do céu! Meu Deus do céu! Tudo bem, tudo bem. Vamos lá. Resgatar prêmio. Aqui, bora. Aí está! Scorpio! Prazer, meu nome é Sub-Zero. Scorpio e Sub-Zero. Muito bem, campo de Lótus, duas lentes, só sangrento. Vou manter, velho. Vou manter porque eu sou vida louca. Eu vou fazer primeiro despertar de Valakutia. Vou manter porque eu sou vida louca. Land vai, Scorpio. E o que que você está jogando? Mono White. Mono White. Beleza. Land. Próximo turno eu vou fazer Fundição Sol Sangrento. Land para ele. Companheiro do bando de Ajani que vai entrar crescido já. 3-3. Beleza. Vou fazer isso daqui. Sol Sangrento compra uma carta. Estou comprando bem. Estou comprando bem. Temos Ira da Tempestade para resolver este companheiro mais a criatura dele. Temos Cólera de Deus. Beleza, coin, coin. Show de bola. Fomos a 13. Ele ganha vida. Cresce os bichos. Muito bom. Faço o campo de Lótus. Ira da Tempestade. E passo a vez. Vamos lá, Scorpio. Ficou murchinho? Que houve? Tá bom, vou fazer esta lente. Vou comprar muitas cartas. Show, passei a vez. It's your turn, Scorpio! Bate um. Coin, show. Passou a vez. Amuleto Premal. Lende.
Antecipar. Campo de Lótus. Pedra da Mente. Pedra da Mente. E aí a gente passa a vez, né? É assim que funfa. Luz banidora onde, cara? No amuleto. Show. Beleza, bate mais um aí, vai. Oin. Belezura. Chamado de Eméria. Fazer uma visão de Silunde. Ô, louco, nada. Mó. Então, pera aí, cara. Deixa eu criar duas fichas aqui, 4-4, na maciota, tranquilinho. Sem crise, tá ligado? Poderia dar uma luz banidora na luz banidora dele também. Também, uma opção. Vingança de los Cuervos. Perfeitamente. Vou comprar uma cartinha aqui. Um grauzinho safado. Um amuleto? Olha só. Deixa eu fazer isso daqui então. E aí, no caso, eu vou fazer uma luz banidora, é na sua Vingança dos Coros. E aí eu bato 8 aqui. Bato 8, coin, coin. Vou fazer outro Sol Sangrento para comprar outra carta. Chamado de Eméria. Tudo bem. Passamos a vez. O que mais você tem para nós, Scorpio? Conte para mim, Scorpio! Conte para mim, meu amigo! Mortificar. Tá bom, tá bom, tá bom. Tá feito seu mortificar, irmão. Bateu. Tom, show. Comprar mais uma cartinha aqui. Fadina. Fadina é bacana, cara. Sabe o que é bacana também? Bacana, bacana. 2, 4, 5. É fazer coisas assim. E é fazer coisas assim, cara. Isso é muito bacana. Vamos bater. Perdemos vida? Perdemos vida, cara. Mas ele vai perder vida pra celtas também. É, vou fazer land, cara. Vou fazer isso aqui como land. Vou passar a vez. É o que temos para este bobento. Vamos lá, Scorpio. Vai bater? Não, não quis bater. Muito bem. Estrela da Extinção. Seria adulto, né? Vou fazer assim. O guinzoso. Vaza. 1, 2, 3, 4, nós vamos a 4, mas ele vai a muito menos, né? Ele vai a 15, 4, ele vai a menos 1. Mal! Deus, amigos! Que beleza! Exatamente! Gurizada, espero que vocês tenham gostado desse deck. É uma delicinha. Daquinho de sexta para começar bem a semana. Um excelente fim de semana. A gente se fala. Um grande abraço e... até a próxima!